Olá, galerinha, Cachuca na área. Mostrar a festa de FDS, que é a corrida de cavalos em grupo. É mais ou menos uma corrida de cavalos em um quadrado que você tem que ficar desviando das coisas e chegar em primeiro. Vamos lá. Vamos achar uma equipe aqui pra gente lutar contra. Já achamos a equipe. Bora pra corrida de cavalo, então. Tenta ganhar aí, faz favor, hein? Bora lá ganhar. Ali no canto esquerdo, ali em cima, ali fica o tempo. Quantas voltas falta? Nossa, já todo mundo começou com stunzinho já. Quantas voltas falta pra terminar? Ui. Ai. Os caras não me deixam catar. Ah, não deu pra desviar. Ah. Ah. Esse time sabe jogar, hein? Ah, não. Odeio quando eles dão reverse, velho. Quem tá na frente é um deles? Tô tentando. Tô tentando alcançar o outro ali. Calma aí, vida. Ah, é o Lumpa que tá aqui na frente, em primeiro. Então estamos em primeiro. Ah, é feito uma soma de pontos pra saber quem que ganha? Ah, não sabia disso não. Valeu, galera. Então já fica explicado no vídeo, já que é uma soma de pontos. Pra saber quem ganha em primeiro. Ui. Eu já passei o Lumpa, porque... Ah, não. Me deram aquele negocinho de ficar... Essa porra é um Mario Kart. Fute. Cheguei em segundo lugar. Chegou em terceiro. Vamos lá, Solar. A gente acredita em você. Ó, fizemos com o Brasi 1000 pontos, comigo 800, com o Lumpa 600, com a Solara tá fazendo 200 por enquanto. 100, 200. Acabou, ganhamos. Bacana, valeu, gente. O Brasi em primeiro, eu em segundo, o Lumpa em terceiro e a Solara em sétimo. Valeu. Dá pra jogar duas vezes por dia isso daí pra pegar a premiação. Desculpa, né? Duas vezes por dia não. É duas vezes na semana a premiação. É, duas vezes por evento, né? Duas vezes por evento. Aham. Você pode jogar quantas vezes quiser, mas só pode jogar duas vezes pela premiação. Show de bola. Valeu.